Estou com a rinite atacada, então a minha voz vai estar um pouquinho diferente. Estou com um chazinho mate aqui com mel e limão. Por quê? Porque não posso parar de trabalhar. Tenho conteúdos a entregar. E se fosse um dia qualquer, onde só tivesse um filminho pra assistir e preparar conteúdo, eu falaria, tudo bem, deixa pra outro dia. Mas hoje saiu o segundo trailer de Maxine. Então assim, gente, Deus no céu e Maxine na terra. Não posso perder essa oportunidade de fazer um react. Ainda não assisti o trailer. E eu quero assistir com vocês e comentar sobre esse trailer. Então... olha, até a edição vai demorar pra esse vídeo, mas vou fazer tudo com muito amor e carinho. Então já deixa o like, se inscreve aqui se não é inscrito. E me conta lá embaixo o que vocês acharam desse trailer, que eu quero muito saber a opinião de vocês. Vou tomar meu chazinho. Vou dar play aqui. Ah, 24 apresenta. Maçã. Continuação de um filme que conquistou uma nação. A Puritana 2. Calma, vou dar uma pausa aqui. Achei interessante que parece que A24, dentro do universo de Maxine, de Pearl e de X, é uma produtora também. Então, será que a Puritana 2 vai ser produzido pela A24 dentro do universo de Maxine? Seria curioso isso. Imagina, uma produtora dentro da mesma produtora. Eu acharia genial. Então, se eles produzissem realmente a Puritana e esse for o corte que vai aparecer no filme, né, com o nome A24 aparecendo, eu acho que seria algo muito interessante. Mas vamos voltar a assistir. O sangue. Molly Bennett. Maxine. Ah! Ai, tá com sangue nas mãos, muito bom. Eu acho que assim, a personagem da Lily Collins parece que vai ser muito carismática, mas ela tem uma carinha que vai de arrasta, vocês não acham? Tipo assim, eu acho que pelas cenas que a gente já viu até agora dela, ela vai ter poucas cenas e vão ser no set de A Puritana 2. E aparentemente vão ser as mesmas que estão no trailer que vão estar no filme. Não acho que deve ter mais cenas do que é apresentado aqui. Apesar que se o serial killer do filme for, na verdade, a personagem da Lily Collins, gente, minha cabeça explode muito. Mas eu achei esse início interessante aqui do trailer, mostrando a Puritana e a Maxine, que vai agora trabalhar no filme, conhecendo a Molly, a personagem da Lily Collins. Vamos continuar. Capítulo final da trilogia X. Pera aí, o personagem do Kevin Bacon vai ali cara a cara com a Maxine e joga na cara dela que ele tá realmente investigando ela, que ele sabe dos podres lá da fazenda, onde aconteceram um monte de mortes. E ele não vai deixar ela trabalhar em Hollywood, porque a gente sabe que ele é contratado pelo próprio pai da Maxine. E ele aparece nesse trailer, né? E a gente vê uns protestos ali envolvendo rolê religioso, que a gente sabe que o pai da Maxine é um cara da igreja. Voltando ao play. Pera aí, os policiais, né, interpretado pelo Bob Cannavale e pela Michelle Monaghan, vão investigar o caso de mortes misteriosas que vão começar a acontecer. E pelo visto, nesse ponto, a gente vê aquela fita que a gente já tinha visto lá no primeiro trailer, onde é a fita que aconteceram os massacres lá na fazenda. E a polícia provavelmente vai colocar a Maxine na frente de todos esses casos misteriosos que estão rolando. E né? Ela não é inocente, mas ao mesmo tempo ela é um pouco inocente, né? Enfim, é isso. Meu, eu não acredito. Alguém vai tentar matar a Maxine sufocada com um saco na cabeça. Muito bom, essa cena da escada promete. Eu tô sentindo que vai ser uma das melhores do filme. Não sei vocês, mas desde que eu não vi lá no primeiro trailer, eu já sentia que a direção dessa cena vai emocionar. Vai. Aí, em 5 de julho estreia a Maxine, né? Aqui no Brasil estreia no dia 11 de julho, então marca na agenda, vai pro cinema assistir. Quero todo mundo ir no cinema. Uau, calma. A diretora falou que a Maxine deve eliminar todas as distrações. Vamos ver. Que distração que é essa que ela tá eliminando? Meu Deus, eu vou até pôr em câmera lenta pra ver o que que ela tá eliminando. Maxine, minha filha, o que que você tá eliminando aqui? Deixa eu ver em câmera lenta. Tá vendo, ó? Calma, antes de falar da distração, a gente sempre vê a mesma cena da Lily Collins no filme, que é a da Puritana, dentro do set de filmagem. Tá algo de errado, né? Eu acho que ela vai morrer. Vocês acham? Também coloca nos comentários. Ah, calma. A Maxine tá eliminando a distração, que é o personagem do Kevin Bacon, não é? É ele mesmo, o personagem do Kevin Bacon. Nossa, olha, ela vai dar várias chavadas nele. Muito da hora, Maxine. Ó, o corpo. Ah, eu acho que essa cena que a Maxine tá meio, tipo, chorosa aqui,
com esse corpo deve ser a amiga dela, que é a Halsey. Vocês não acham? Porque é a única pessoa que emocionaria ela ali, e parece que ela criou uma relação com a Halsey que nem apareceu nesse trailer. Que saco, queria ver mais da Halsey, mas ela também tem cara que vai morrer rápido. Ai, é uma tristeza, eu gosto da Halsey. Essa cena aqui é a cena do beco, que eu ouvi dizer, algumas fontes falaram lá no Twitter, algumas fontes, não sei se são confiáveis, mas falaram que a Maxine vai pegar alguns abusadores, algo do tipo, e essa daqui vai ser uma cena onde ela vai ver algo acontecendo e vai impedir. E a arminha dela pequenininha, parece a arminha da Tiffany em Chuck, não parece? Ai, eu achei muito bonitinha. Ai, Deus. Imagina a Maxine sendo uma justiceira nesse segundo filme, ia ser muito engraçado isso. Ela é a nova rainha do grito. Olha o carro com a plaquinha com o nome dela. Ai, gente, é coisa da Maxine mesmo isso. Maxine fucking Minx. Meu, esse elenco tá muito bom. Esse elenco tá foda, em tantos sentidos. E eu acho que essa cena aqui, eu já tinha até falado lá no primeiro trailer. Essa cena da arma vai ser do último ato do filme. Sabe? Paf! Ela pegando essa escopeta e matando a pessoa que é responsável, que poderia ser a Lily Collins. Imagina a briga dessas duas. A Lily Collins falando... Você queria roubar o meu lugar no Puritana 2? E ela, eu não tô roubando o lugar de ninguém, ou algo do tipo. Gente, eu quero uma discussão slasher nível pânico, sabe? Tipo Jill Roberts em Pânico 4. Eu quero um final daquele jeito, eu quero um final arquitetado daquela maneira. Nossa, eu até quero saber o que vocês esperam pra esse filme. Olha, eu tô doente, mas o trailer de Maxine fez eu dar uma melhoradinha. É inacreditável isso, mas... A cura pras doenças é assistir Maxine, e eu não vejo a hora disso acontecer nos cinemas. E ela limpando o chorinho no final do trailer assim, toda cínica atuando, foi o final perfeito pra esse trailer, e é isso. Ah, apareceu o número de telefone, o que que é isso? Pera aí, vamos analisar. Quão longe você iria pela Maxine Minx? Questionamento bom! Mande a mensagem de texto pra o número abaixo e... O que que acontece se eu mandar essa mensagem? Assim, eu sei que o código diário não vai permitir eu mandar essa mensagem aqui. Ou até permita, mas eu não vou pagar pelo valor que talvez eles cobrem. Mas se alguém mandou, se alguém descobriu pelo Twitter, porque eu acabei não vendo o Twitter à tarde, porque eu tirei uma sonequinha, né? Estava doente, novamente, repito isso. Me conta aí nos comentários o que é esse número, o que que esse número faz, que eu quero muito saber. Mas, meu, eu amei esse trailer. Eu amei. Eu gostei tanto quanto eu gostei do primeiro. Eu acho que o primeiro foi mais impactante por muitos fatores, porque... Primeiro, a gente tava já sem conteúdo de Maxine há muito tempo. Então qualquer migalha pra gente já era alguma coisa. E a gente só tinha uma imagem de Maxine, né? Parecia que o filme era lenda urbana, de tanto tempo que a gente ficou esperando. E agora a gente tem um trailer 2 que nem foi anunciado previamente. Eu fiquei, eita, uniforme, minha filha, o que você tá fazendo? Você acha que o filme se vende sozinho? Eu acho que por um lado sim. Mas eu também acho que eles deveriam fazer uma divulgação muito mais planejada, coisa que eu não tô sentindo muito em Maxine. Olha, A24. Eu confio muito no potencial desse filme, mas a divulgação deveria ser um pouquinho melhor, né? Não no quesito de trailer. Eu acho que a pessoa que montou o trailer fez um trabalho fantástico, tanto nos diálogos que aparecem, quanto nas cenas mesmo que colocaram, optaram por colocar, que foi mais ou menos umas cenas estendidas do trailer 1. Eles não revelaram mais coisas novas, eles na verdade só estenderam algumas cenas que a gente já tinha visto antes. E na minha visão isso é muito bom, porque eles não entregam o filme todo no trailer, que é um perigo que pode acontecer às vezes. E aqui eu não senti isso, aqui eu senti que ainda assim o filme tá um mistério pra mim. Eu não sei muito bem o que, que vai acontecer. A gente não teve o rolê do Night Stalker sendo falado aqui, igual a gente teve no primeiro, mas a gente sabe que o Night Stalker vai acabar sendo o foco em alguns pontos do filme. Eu sinto que esse filme vai entregar muito, eu sinto que esse filme vai ser tudo de bom. E eu sinto que Mia Goth vai ser a Final Girl maravilhosa e a Scream Queen que a gente tanto ama no final dessa trilogia. Eu acho que ela sobrevive. Vocês acham que ela sobrevive? Vocês acham que ela morre? Eu acho que o Ty West não teria coragem de matar Maxine. Na verdade, se ele matar Maxine, ele vai se ver com a gente. Ele vai se ver com a gente. A gente vai até lá Hollywood dar uma surra nele, uma coça nele. Vai tocar na Maxine, Ty West. Vai tocar na Maxine. É, gente, eu tô doente, mas eu não tô mongoloide, não. Eu dou uma coça no Ty West se acontecer alguma coisa com a Maxine. Mas era isso que eu tinha pra falar pra vocês. Gostaram desse vídeo? Gostaram dos meus comentários? Me ajude engajando aí embaixo, colocando a sua opinião sobre esse trailer. E eu fiz doente, então acho que até vale mais um like, mais uns comentários. Se assistiram até esse ponto do vídeo, coloca o machadinho lá nos comentários, porque, obviamente, tem que ter uma referência pro aqui nesse vídeo. Já que a gente só viu ela na janelinha do Bates Motel, coisa que a gente já tinha visto no primeiro trailer. Mas Maxine vai dar uma surtadinha nesse filme, e a gente provavelmente veja ela vendo a Pearl em consequência a tudo que vai rolar na sua vida. Vai ser uma alucinação, obviamente. Eu acho que até o filme pode trabalhar bastante alucinações, né? Tipo, em vez de colocar algumas coisas que vão acontecer na história, eles pegam no trailer aí e trazem cenas de alucinação que a Maxine possa ter durante o filme. Seria sagaz. Vocês não acham? Me conta aí embaixo tudo que vocês têm a dizer sobre esse trailer. Deixa o like, é muito importante. Se inscreve e põe um machadinho de emoji nos comentários pra saber que você veio até esse ponto. É isso, gente.
Um grande beijo e tchau.